Olá pessoal, me pediram para fazer o teste na latinha, né, de cerveja. Bom, a latinha está vazia. Vou testar o SR357, a C11 e a HKUSP. Lembrando que elas estão com a mesma quantidade de gás, porque depois do último teste eu não dei tiro com nenhuma delas, tá? Não foram disparadas. Então, vamos começar então a 2 metros com o SR357. Vamos tirar as armas daqui, né? Para não dar problema. Bom, tá aqui, transfixou, lógico. Vamos para o próximo tiro. C11. Também transfixou. Lembrando que o SR e a C11 eles têm mais ou menos a mesma potência, mas essa C11 aqui ela sofreu uma alteração na mola, tá pessoal? Tá um pouco mais forte. Não estou defendendo o SR, muito pelo contrário, estou sendo justo, né? Ela tá com um pouquinho mais de força, então ela está se equiparando ao SR, tá? Agora vamos com o HK. Aqui também transfixou. O buraco foi um pouquinho maior, mas é isso aí. Para quem pediu para fazer o teste aí, lá, depois eu vou fazer um outro teste com material mais duro, tá? Então tá, pessoal. Foi bem simplesinho assim, só pra matar a vontade de ver o tiro, né? Tá bom, um abraço.